Meus queridos, boa noite. Estamos aqui no Centro Espírita União. Nós estaremos aqui para hoje viver numa, digamos, emergência, por falta da nossa mesa redonda. Espero que não fiquem frustrados. Claro que também não vou conseguir colocar vocês naquela expectativa da mesa redonda. Mas vocês vão entender bastante e hoje vai ser tipo um pouquinho mais de conhecimento sobre mediunidade, né? Para começar, esse tema, ele faz parte de um capítulo da Gênese. E eu sempre estudei a Gênese numa versão traduzida por um outro autor. E nem me lembro quem foi que traduziu, e eu já peguei esse que foi traduzido por Herculano Pires. E eu fiquei sabendo uma coisa, eu não sabia, eu acho que pouca gente sabe, que a Gênese, esses dois capítulos que ele coloca a questão dos milagres e das predições do Evangelho, que é a parte final, são continuação do Evangelho segundo o Espiritismo. Alguém sabia? Está aqui. Está aqui com uma nota de observação do Herculano Pires, contando porque ele faz parte deste livro. Eu fiquei encantada, porque a gente adora o Herculano Pires, e ele tem uma visão extraordinária no que seja o Espiritismo, a filosófica, enfim. É uma informação muito verdadeira, muito correta, não é fake, não é alguém que pôs para o povo, né? Mas a primeira versão vocês procurem. As outras traduções certamente não constam essa observação, tá? Ou nós vamos falar dos milagres. Nós, espíritas, temos a oportunidade de entender um pouquinho melhor. Temos oportunidades, se a gente aproveita, é outra história, né? Mas a gente tem a oportunidade de entender muitas coisas que se passam na natureza, que para os outros parecem, assim, milagres, né? Fenômenos sobrenaturais. Nós, no Espiritismo, temos a explicação. Também temos que entender que tudo tem sua explicação, todos os fenômenos da natureza têm sua explicação pela ciência. Perdão, nem todos. Se tivesse explicação de tudo na ciência, para que a gente faria ciência? Para que existiriam institutos de pesquisa, não sei, para fabricar guerras, né? Mas, sim, com aquele objetivo de desenvolvimento, a gente já teria parado. No entanto, a gente tem um campo imenso que não dá nem para imaginar quanta coisa nós precisamos discutir como que acontece na natureza. Eu vou dar exemplos, até na hora confesso que não me ocorre, mas acho que sabe, a gente se faz perguntas. Vou começar contando a história que a gente tem do tempo dos bandeirantes. O Bartolomeu Bueno da Silva foi o pai, foi um desbravador, né? Foi um dos primeiros bandeirantes que São Paulo produziu. Ele foi para Goiás, foi desbravar. Quando chegou em Goiás, encontrou uma tribo. Aquela tribo portava objetos de ouro, de ornamentos de ouro. Mas ele ficou enlouquecido com aquilo. Ele queria saber de onde provinha aquele ouro, ele era mina, né? E os indígenas, os chefes, não queriam dizer de jeito nenhum para ele. Então o que ele fez? Ele pegou uma cuia. Cuia ou bateia, né? A bateia é mais ou menos furada, mas a cuia, ela é tipo um funil bem aberto, onde põe uma areia com ouro em pó, principalmente, e girando pela gravidade, o ouro vai para o fundo. E aí, assim que se tira o ouro, né? Nesses lugares arenosos, né? Em beira de rio. Ele queria saber, mas ele pegou a bateia, a cuia, colocou aguardente, a nossa cachaça, e pôs fogo. Na época, produzia fogo porque o teor alcoólico devia ser maior, né? Hoje nós temos legislação, mas naquela época não, era
algum tempo, ele foi solto. E aquilo espantou os indígenas desesperados, porque ele falou: vou pôr fogo nos rios se vocês me mostrarem de onde vem esse ouro. Essa história a gente viu no colégio, mas a gente vai e esquece. Ali, mas aquele povo ficou espantadíssimo, morrendo de medo, porque eles não conheciam como se produzia fogo. Para eles era uma água. Nós nos colocamos muito nessa posição em que nós nos assustamos quando não compreendemos o fenômeno. Muitas coisas parecem muito extraordinárias. Alguns dizem milagre, né? Milagre até pode ter uma conotação um pouco jocosa. Milagre é um filho, por exemplo, estudar bastante quando ele nunca estudou. Então, assim, dificilmente esse tipo de milagre acontece na pessoa que irá tão rápido. Mas isso é muito comum a gente ouvir coisas extraordinárias, não tem explicação, é um milagre. Com isso, ao longo da história, a igreja, eu insisto muito nessa questão, os colegas que estão aqui na mesa nos conhecem, nós também convivemos e eles compartilham esse pensamento. Nós aqui, vou falar por mim, mas pode compartilhar, né? Nós todos, nas nossas existências, com certeza fomos muitas vezes católicos, muitas vezes. Fomos algumas vezes, talvez, protestantes, uma das linhagens das seitas protestantes. E outras vezes, predominando esses tipos. Espíritas, muito poucos de nós. Espiritismo tem 150 anos, com certeza a maior parte estava na espiritualidade, esperando para vir. Né? Então, a gente atirar pedra na igreja é um contrassenso. Porque nós participamos de tudo que aconteceu com eles, o que eles fizeram. Se nós não participamos, nós somos coniventes. Por exemplo, na questão da escravidão. Nós hoje somos contrários à escravidão, vamos lançar pedra na igreja porque foi também conivente, nós também nos omitimos, né? E nos aproveitamos, com certeza. Bom, queridos, então eu já deixei claro que milagre seriam coisas excepcionais, raras, que significam contrárias à lei de Deus. Aí a pergunta, por que que Deus permitiria que Deus faria leis, né? Faria leis para depois mudar? Se ele fez leis que precisam ser mudadas, significa que ele não é perfeito. Não é verdade? Se é contra a lei da natureza, olha, todo o universo é regido por leis. Tanto a parte material como a parte espiritual. Tudo, tudo. Então, se acontece esse fenômeno é porque a gente não compreende. E um dia a ciência vai explicar como vem explicando tudo. Bem, continuando, então essa é a característica. Quantos santos da igreja não fizeram milagres, a gente vai citar alguns, foram santificados por isso, mas vem Kardec e explica o que aconteceu ali. O bonito do Kardec, ele fala em um livro da Gênesis, que foram os espíritos que indicaram a ele como descobrir essas leis que regem o plano espiritual, as leis do espírito, as leis espirituais e os fenômenos espirituais que a gente diz são medidos. Tá? Vamos lá. Ora, o espírito nada mais é do que a forma, é a alma que sobreviveu. Kardec coloca lá no livro Obras Póstumas, foi escrito por ele, que o que ele constatou, a primeira coisa que ele constatou, ele é um grande pesquisador da ciência, não é só espírita, ele já veio para o espiritismo com essa tarefa, mas ele já era preparado em termos de pesquisador, tá? Então ele, através de métodos científicos, já ouviu os espíritos, analisando, tirando conclusões. Então ele diz o seguinte: a primeira constatação que eu tive é que os espíritos não são nada mais, nada menos do que homens que viveram, pessoas que estavam generalizando, que viveram na Terra, entre nós aqui que estamos. Ele disse, sim, foi a primeira, ou seja, com problemas,
moral, problemas morais, problemas tudo da ordem. Não todos inteligentes, nem todos como nós, né? Várias, conhecimento, tudo, são os espíritos que estão ali, então não é nada diferente. Aí ele coloca que o espírito, então, é essa alma, mas que o espírito, a existência do espírito é natural, tá? Mas que o espírito tem uma existência física e uma existência material, submetidos a leis, enquanto espírito, o espírito faz parte de um conjunto de fenômenos que a ciência espírita estuda. Encarnados, nós estamos submetidos às leis da matéria. E a ciência da humana, material, ela cuida desse campo. Por quê? Estão tentando desenvolver, mas ainda eu acho que não conseguiram, criar métodos com aparelhos para detectar esses fenômenos do plano espiritual. Então tem que ser a ciência espírita e ela tem que desenvolver o seu método próprio. Na minha opinião, pela minha experiência profissional, enquanto a gente fica tentando pesquisar espírito com os instrumentos que nós temos, sei lá, aquilo que mede pressão arterial, essas coisas, por exemplo, a gente não vai conseguir. Tem que ser diferente. Enfim, temos um campo imenso de pesquisa pela frente, tomara que daqui saiam pessoas que façam isso. Esses princípios que mexem um e outro fazem com que frequentemente existam intercâmbios entre um e outro. O campo material interfere no campo espiritual e vice-versa. Mas quando perguntaram para Kardec perguntou para os espíritos, questão 27 do livro dos Espíritos, do que é composto o universo? Os espíritos responderam para ele, é composto de espírito e matéria e Deus. Acima de tudo isso, de tudo. Mas existe um elemento que deve ser somado à matéria, que é o fluido universal. Esse fluido universal é tão importante que todos os fenômenos da natureza estão ligados a ele. E que no plano material, ele está condensado, formando os corpos, a mesa, o telhado, tudo. No plano espiritual, tem os espíritos que vão formar com esse fluido o seu envoltório semimaterial, que é o perispírito. E é o perispírito que vai promover todos os fenômenos. E a gente vai falar dos milagres, estão aí, tá? O perispírito é fluido condensado ali, diferente do nosso material. Então, o que existe é diferenças de qualidades, digamos. E os fluidos são tão fascinantes, tão importantes, que depende, consegue-se com a vontade, com o pensamento, nós conseguimos mudar a forma, criar formas, tá cheio, até disso, eu vi uma palestra outro dia, que o perispírito tem forma, tem cor e tem cheiro. Ou seja, ele existe também, dá para tocar, quem está no plano espiritual toca, nós não conseguimos, tá? A não ser em condições especiais, né? Mediúnicas, etc. Então, é o perispírito que vai promover. O perispírito promove tudo isso quando existe o processo de cura, por exemplo. Nós vamos falar de cura também. O que, que eu posso, por exemplo, se eu tivesse a capacidade de mobilizar os meus fluidos, do meu perispírito, fluidos do universo, de onde eu estiver, e eu quero curar uma pessoa, como é que eu vou fazer para chegar a essa pessoa? É pelo pensamento. E se eu quiser fazer o bem para uma pessoa? E se eu quiser fazer o mal para ela? Desejar o mal? Mesma coisa. É uma coisa estragada que eu vou transmitir para ela. Ela vai receber aquilo? Vai chegar até ela? Do mesmo jeito.
a intensidade, né, seja a força, a qualidade do fluido, tudo isso depende do caráter moral da pessoa que está transmitindo. Vulgarmente chamado de médico, a gente vai falar que o médico. Do plano espiritual para o plano material, existem dois tipos, três, na verdade, de transferência de fluidos. A primeira delas, que a gente classifica, é uma que é da própria pessoa, chamada médium, que vai transmitir parte dos seus fluidos para a pessoa que está doente. É dele. E existe, do outro lado, em oposição, o que vem só no plano espiritual. Nós não imaginamos quantas vezes, e nem sabemos, com a consciência de encarnado, nós nem sabemos quantas vezes os espíritos vêm e nos curam. Às vezes a gente nem sabe que está doente. Nem sabe. Esses espíritos vêm, utilizam os fluidos. O André Luiz, não me lembro qual dos livros, fala de uma pessoa que estava muito mal. Muito mal. E ela precisava, ela era muito doente, tinha um filho todo aleijado, com muitos problemas, cheio de deficiências, e ela estava tão cansada que ela estava morrendo já de munição e tudo mais. Foi uma equipe espiritual para atendê-la, foram numa floresta próxima buscar elementos da natureza para reanimar aquela pessoa, porque ela não podia desencarnar. Levaram o espírito dela, foi levado até a floresta e lá fizeram o tratamento dela. E nós, às vezes a gente tem uma doença que ali a gente nem imagina que tem e a gente tem a cura. Isso é uma cura totalmente espiritual, não é milagre. Não é. A mesma troca de fluidos que ocorre no plano material para o plano espiritual, ocorre no plano espiritual para nós. Mas a maioria, esse eu sei que é cura espiritual e espiritual. Mas a maioria está entre os dois termos, tá? Então, pessoal, é também o fluido do magnetizador e também tem a participação dos espíritos que conduzem os fluidos para a cura. De qualquer forma, o médium nunca faz milagre, porque milagre não existe. Simplesmente assim, né? Não existe milagre, então o médium, ele é só um colaborador, simples. Existem problemas de vaidade aí, que às vezes põem a perder médiums poderosos, aqui. A gente vê na imprensa, lastimavelmente acontece. Enfim, todo mundo, quem somos nós para tirar pedras também de nós mesmos, né? Mas existe isso. Entendam, a mediunidade de cura é indicada como a mais perigosa para o médium, porque fica mais suscetível à fascinação, ao interesse de coisas materiais e tudo mais. Bom, então falamos uma coisa, milagres, quando a gente fala que é derrocar as leis de Deus, Deus não precisa promover milagres. Ele é criador, ele não iria estar preocupado se alguém está curando. Tem os intermediários que vão fazer o tratamento, vão dar assistência, o que for. Quanto a Jesus, por que ele produzia milagres? Olha, a gente tem que lembrar o contexto em que Jesus estava. Ele estava, era o Império Romano, foi tudo muito bem preparado, foi um projeto que demandou séculos de preparo, com a vinda dos seus apóstolos, dos seus pais, dos familiares, do lugar, do Império Romano, a Pax Romana da época, tudo isso para que Jesus viesse com a sua proposta, com a sua boa nova, que pudesse se propagar o melhor possível para o mundo ocidental da época. Então, era preciso que acontecessem coisas prodigiosas, né? Milagres, coisas inexplicáveis. Isso atraía multidões, principalmente da cura, porque naquela época
especialíssimos em medicina. Primeiro, a idade das pessoas que morriam era muito pequena, a idade média, se somar os escravos, então, não passava de 30 anos a época de Jesus. Não tinha assistência médica, de nada, quem tinha recursos tinha dinheiro, pagava o médico, e ainda assim não tem a medicina de hoje, né? E vinha Jesus e curava e atraía aquelas multidões. Essa foi uma das razões porque Jesus fazia isso, milagres. Ele ensinou os seus discípulos a também a dar os passes, né, de cura. Ele ensinou todos. O que a gente viu, o perispírito, é fundamental para a gente entender que ele é o princípio de todas as manifestações, né? E o conhecimento foi do perispírito, pelas pesquisas do Kardec, é que permitiram ele elaborar a chave, todo o entendimento de todos esses fenômenos, e foi um grande avanço para a ciência espírita. Ora, voltando à questão das curas, falando do filme universal, a força da cura vai depender da moral da pessoa, da vontade dela de fazer o bem, da disciplina e tudo mais, está dentro da moral. Aí, médium de cura, nós temos aqui, temos em vários lugares, nas casas espíritas. Essa questão da cura pelo magnetizador somente, ela é uma cura mais lenta, a cura mais normalmente. A cura mais rápida é aquela espiritual da imposição das mãos e tudo mais, que ela é mista, né, espiritual e magnetizante. Sobre o poder de Jesus, a gente já vai explicar alguns casos de milagres. Sobre o poder de Jesus, o que ele curava? Né? Ele curava, ele tinha um objetivo, que era a divulgação dele. Ele precisava, né? Ali precisava. Mas Jesus era tão superior, e a gente vai ver em dois casos que eu trouxe para a gente pensar, que a superioridade dele não era questão do corpo, a forma que ele se vestia, a origem dele, né? Mas era o espírito dele. O espírito mais perfeito que passou pelo planeta. Está lá no livro dos Espíritos, que deveria ser o nosso modelo e guia. O espírito mais perfeito, além de ter se posto ao sacrifício. Até o sacrifício dele foi uma forma de fazer marketing, que é uma crucificação, mas ainda propagou o interesse das pessoas pelo seu conteúdo. Então, Jesus tinha uma vista, uma dupla vista, ele enxergava o corpo inteiro, o perispírito inteiro, que essenciado. Nós falamos de matéria, Jesus era diferente. Era a matéria do planeta, mas não era um perispírito denso como o nosso. Ele estava ligado ao corpo pelo indispensável, segundo Kardec, os laços mínimos de ligação com o corpo durante toda a sua vida. E ele então tinha essa necessidade de mostrar como fazer bem. E ele foi quem mais praticou isso, o desejo de fazer bem. Ele tinha um imenso poder magnético, de longe. E o que a gente fala, ele pregava contos, as narrativas, e vinham milhares de pessoas assistindo o que ele estava falando. E se não falava assim, sem microfone, e todo mundo captava e ouvia, e curava, até com o pensamento, com essa influência magnética que ele tinha, ele curava. E nós, então, vamos começar uma das curas de Jesus, que foi a cura da mulher hemorraíça. A hemorraíça, a mulher que perde sangue, tem, sofre de perda de sangue. Hoje, é muito comum isso na mulher. Imagina como as mulheres sofriam na época.
morriam muitas de parto e se extinguiam por causa dessas perdas de sangue. Hoje você tem um tratamento hormonal, com cirurgia, um monte de coisa que cura. Essa mulher já tinha gasto toda a fortuna dela, não tinha conseguido se curar. Então ela viu que Jesus ia passando e ela pensou assim: se eu tocar na veste dele, eu vou me curar. Ela foi lá e tocou na veste de Jesus. Nesse momento, Jesus sentiu como é que é a perda, não é o termo, ele sentiu que saíram dele fluidos. As virtudes, obrigada. As virtudes, ele sentiu que perdeu virtude ali. E ela sentiu na mesma hora que sentiu a cura. Aí Jesus virou e falou: quem me tocou? E ela ficou quieta, morrendo de medo, né? E aí ela assim, ficou com um crise de consciência, se jogou aos pés dele e confessou que tinha sido ela. E aí ele falou: profete puro, vai-te em paz. E explicando essa perda, essas virtudes que saíram de Jesus, claro que não, era outro termo. Nós temos que lembrar que a época o vocabulário era muito ruim, muito pobre. Não, muitas palavras tinham significados totalmente diferentes de hoje, e às vezes a história do fio da passar no fio do gato, da agulha, né? O rabo do camelo, o camelo que passa, assim. Sim, na época era uma língua totalmente pobre, que não dava para transmitir. E as traduções também falharam. Então, assim, essas virtudes saíram. Eram os frutos de Jesus. Eram os frutos dele. Simples, não é? E aí eles falaram: isso é milagre? É possível. Isso é possível. Tem a outra que eu procurei também, que sempre me chamou a atenção, que é Jesus caminha sobre a água. Eu disse que tinha umas pedrinhas escondidas nas brincadeiras, mas não é isso. Jesus estava com seus discípulos e ele pediu para os discípulos atravessarem o lago, da Galileia, da Genezaré, enfim. Eles subiram na barca e Jesus ficou se despedindo com outros. E o pessoal da barca foi saindo. Aí Jesus se despediu de alguns e subiu até um monte para orar. E depois, passada a noite, Jesus volta e vê o pessoal em desespero lá no meio do lago, uma ventania danada, e o pessoal com medo que o barco virasse, afundasse e tudo mais, começaram a gritar. Jesus foi andando em cima da água até eles. Aí o Pedro perguntou, falou para Jesus: Senhor, me ensina a andar sobre as águas, né? Aí Jesus falou para ele: venha. E ele foi. Aí ele estava bem, de repente ele começou a afundar e começou a gritar. Jesus correu lá aquela mão para ele e falou: homem de pouca fé, se tivesse a fé, conseguiria. Tem outras passagens de Jesus que explica isso. Mas como Jesus andou em cima da água, então, né? O Kardec aventou duas possibilidades, as duas realmente possibilidades. Uma delas era o fluido de Jesus, tão poderoso, que fazia com que ele ficasse suspenso na água. Equilibraria a ação da gravidade, ele não afundaria. E a outra possibilidade, que acho que é a mais provável, é que ele estava ainda orando e houve aí um desdobramento, uma bicorporeidade. O espírito dele foi até lá, um perispírito, né? Tornado tangível por manipulação dos fluidos. Acham que essa é a possibilidade, não é milagre. Antes de falar de incorporidade, a gente lembra de Antônio Limpado, tem umas histórias boas dele. Muitas, nossa, milagres que não faltam, milagres que não faltam, né? Mas tem uma história, porque a bicorporeidade, ela dá bem noção do que seja um fenômeno mediúnico. É mediúnico isso. E era o
aquele espírito que está atuando aí. Eu vou colocar só uma das histórias do Antônio de Pádua, que é, deixa eu ver qual, aquela que o pai não estava para ser condenado à morte, e todo mundo sabe, né, que o espírito dele foi até, ele vivia em Milão na época, ele foi até Lisboa, onde o pai estava sendo julgado, foi lá e salvou o pai da forca, literalmente, acho que ia ser decapitado, salvou o pai, né. Mas tem a história, de que ele estava, por exemplo, ele estava cantando estava pregando numa igreja. E ele interrompeu a pregação, se debruçou sobre o púlpito, como quem está cochilando. Pum, correu até o coro do convento onde ele ficava, foi lá, cantou a parte dele e voltou, ou seja, tangível, porque todo mundo ouviu ele cantar. E o espírito na aparição tem a tangível e a intangível, na intangível nem todos ouvem o espírito falar, mas na tangível a pessoa vê, ele está ali cantando e tudo. Aí ele voltou para o púlpito, pediu desculpas pelo atraso e continuou. Então esse é um caso de corporeidade bem interessante. Ainda sobre Jesus, nós temos histórias, tem da estrela de Belém, do paralítico, eu gosto muito dessa, depois eu falo do meu livro de Barçanufo, porque me puxaram a orelha essa semana, as críticas são muito boas, eu confesso que não é gostoso a gente receber crítica, mas é muito burro a gente não aceitar a crítica, não é verdade? Gente, então, ali na região de Jerusalém, hoje é um lugar triste, né? Ali naquela região de Jerusalém, na subida, onde fica a cidade antiga, tem a muralha, tudo por ali, na época de Jesus, tinha as piscinas, chamadas piscinas, acho que por falta de tradução mesmo. E uma delas, famosa de Betsaída, ela dizia que ela tinha poder curativo. A água vinha, de vez em quando a água jorrava, e a primeira pessoa que entrasse ali, depois que a água, porque era um anjo que vinha sacudir a água, a primeira pessoa que tomava um banho ali se curava. Então imagina a fila que tinha. E tinha um paralítico que fazia 38 anos que estava lá tentando chegar na água porque ele não conseguia andar e não tinha quem carregasse. Que gente safada, caramba, isso não se faz, né? Falta de caridade. 38 anos esperando. Passou Jesus e ele foi lá, falou para ele: levanta-te. Ele foi uma cura, ele se levantou e foi. Aí a história ainda tem outros desdobramentos, porque significa um conceito do Lamaeca, e ainda usa de não fazer nada, não trabalhar no sábado. É outra história, né? Mesma história, outro assunto. Então, o sujeito se curou. Assim, por que a água chorava de vez em quando? Isso aí quem conhece um pouquinho de poço, sabe? Que tem o artesianismo, que a água às vezes vem de longe e ela sobe. Tem geysers, né? Porque são de água quente, tem um processo, é diferente, mas é um tipo que joga também, em tempos. Então vem a água, se sobe e ela sacudia. Certamente hoje já não existe, porque a população lá, o problema de água é sério. Certamente revolvia o fundo com substâncias curativas, que isso é comum em lugares, dermas e tudo mais. Isso era o que acontecia. Jesus o curou, mas as outras pessoas iam lá por outro motivo e curou o paralítico definitivamente. E falou para ele também: olha, você se cuida para que não aconteça o pior. Paralítico, estrela, agora eu preciso falar então antes de encerrarmos. De um personagem muito querido do Espiritismo no Brasil, a gente precisa fazer justiça. Né? Eu peço desculpa para o pessoal que vejo na quarta-feira, né? Para quem eu esqueci realmente de falar, não me ocorreu de ficar. Mas esse personagem importantíssimo no Espiritismo no Brasil se chama Eurípides Barçanufo.
Eurípides Barçanufo vivia numa cidade chamada Sacramento, em Minas Gerais. Fundou ali o Colégio do Allan Kardec, era professor, brilhante como cidadão, generoso, caridoso, dono de vários tipos de mediunidade também. Eu aqui não trouxe o meu modelo, só para vocês verem. Eu vou falar de dois. Eu trouxe três, vou falar só de dois. Olha, o que eu mais gostei, sabe? Eu falei para você, eu acho que você sabe. Ele estava dando aula no colégio e ele entrou num chamado transe. No meio dos alunos. Gente, isso foi no começo do século passado, final do século XIX, começo do século XX. No decorrer da aula, no meio da aula, aconteceu isso. E ele, quando ele voltou assim, quando ele voltou do evento, ele narrou que ele descreveu uma reunião que havia ocorrido em Versailles, na França, logo após a Primeira Guerra Mundial, dando o nome dos participantes. E olha que naquela época, a transbaixa notícia, essa notícia que eu vou narrar para vocês, deve ter saído no jornal da época lá, acho que um ano depois, a coisa era meio assim mesmo. Mas ele cresceu logo depois da Primeira Guerra Mundial, dando os nomes dos participantes e a hora exata da reunião, quando foi assinado o célebre Tratado de Versailles. Você sabia dessa? Foi o tratado quando os beligerantes se reuniram na França, em Versailles, e houve acordos para terminar a guerra e assinaram um tratado. Esse é o que eu vou trazer para você. Agora, a história que é mais, digamos, conhecida dele. Isso foi graças a ele. Foi levado em espírito, participou, quis assistir à reunião, não intangível, tangível, porque ele tinha essa característica da bicorporidade. Na bicorporidade é assim: o espírito sai com aquele espírito denso, tangível, ele consegue manipular os fluidos e ele participa ou não das coisas. Aqui ele foi chamado, então, para fazer um parto numa fazenda. Ele era meio farmacêutico, não sei se ele concluiu o curso. Concluiu. Ele era farmacêutico e por isso que ajudava muita gente. No interior também fazia parto, né? A cidade pequena, foi chamado para ir na fazenda. Ele foi a cavalo até, ele mais duas pessoas. Um sobrinho, mais um conhecido, deu os nomes, tudo. E foram. Quando já tinha passado um percurso, ele se volta e fala assim: qual que é o caminho mais curto para chegar na fazenda? Aí o outro falou: dá falta tanto tempo para chegar. Ele falou: não, nós vamos lá, eu já fiz o parto, nós vamos lá, todo mundo foi cumprimentar a mãe, o bebê que tinha nascido, acho que era um menino, né? A criança que tinha nascido super bem. Quando chegaram lá, reconheceram ele, e ele já tinha feito o parto. Olha que coisa extraordinária, que médium. E mais, ele psicografou Maria, mãe de Jesus. Ele psicografou Maria. Então, para ver digamos, a estatura moral dessa pessoa. Porque para isso teria que ser. Muitas vezes, médiums trazem informações do plano espiritual, às vezes dizem que a mensagem, principalmente o Dr. Bezerra de Menezes, está invadido nas fakes pela internet, aí, as redes sociais. Mas muitas vezes o médico diz que não, olha aqui, essa carta é de Jesus, sei lá, Maria, Einstein, umas coisas assim. Como é que a gente sabe? A gente chama as pessoas para estudar bem conosco. Nós temos grupos de estudos que ajudam as pessoas a identificar essas bobagens que saem por aí. Porque só se engana se tocarem no ponto que realmente não tem leitura. A doutrina espírita ensina que é pelo conteúdo moral das mensagens que você vai saber se é verdadeiro ou não. E principalmente pelo conteúdo moral do médium. Gente,
é o que eu tinha comentado com vocês. Eu espero que vocês não sintam falta na mesa redonda hoje, tá bom? Obrigada, então. Que bom que não deram nada. Eu vou ter que evitar. Amado Jesus, neste instante, Senhor, em que nos unimos ao altar, em gratidão pelas bênçãos da noite, pelas lindas lições aqui trazidas, desses espíritos amigos, e a nossa gratidão eterna, Senhor, a esses benfeitores maiores que nos ligaram nessa doutrina maravilhosa, nos dando a oportunidade, Senhor, de conhecer a tua verdade. A verdade do Pai, através das leis naturais, e sabermos, Senhor, discernir melhor o verdadeiro do errado, discernir o bem do mal, e pelo nosso livre-arbítrio, decidirmos o que é melhor para cada um de nós. Compara-nos, Senhor, abençoa-nos a todos, a esta humanidade que no momento transita por caminhos tão difíceis. Esses irmãos que precisam dos nossos pensamentos positivos em favor das suas decisões melhores na condição dos seus povos, os governantes, os governados, que todos possamos unir esforços no plano do bem, no plano da paz. Dá-nos, Senhor, a graça de vivermos o teu Evangelho na nossa intimidade através do nosso próximo. Se conosco nesta noite e ampara-nos a todos, hoje e sempre. Assim seja.